Oi, gente, tudo bem? Sabe onde eu tô? Na rede de supermercados Avenida. É a carinha da Paty, né? E para esse final de semana tem ofertas imperdíveis. Entre elas, coxinha da Asa Sadia. Olha só, por apenas R$ 7,98. Aquela para você fazer no churrasquinho ou fazer com mel e pimenta é tudo de bom, né? Ai, gente, para combinar com a coxinha da Asa, naquele churrasquinho tem a cerveja Brahma em promoção. Olha só, por apenas R$ 1,99, 350 ml. Mulher, arroz papa não dá, né? Maridão, presta atenção. Promoção do Safra Velha, em Quário São João. Apenas R$ 12,95. De final de semana também combina com hot dog, o famoso cachorro quente, né? Salsicha, hot dog, perdigão por R$ 4,98. Aí eu quero um quilo. Então, um quilo pra mim. Gente, olha quem eu encontrei aqui. Lindo demais, né? Mas eu prefiro esse aqui, ó. Café Nida em promoção, R$ 7,98, 500 gramas. Mamãe, papai, não perca seu tempo por aí procurando fralda pro seu neném. Olha, pacotão, Turma da Mônica, aqui na Avenida, por apenas R$ 26,98, todos os tamanhos. Então não perde tempo não, corre pra cá. E você acha que eu tô aonde? Não tô na floresta. Tô na rede de supermercados Avenida, na Avenida Max. Olha que floricultura lindíssima. Pra você que quer presentear alguém, corra pra cá. Vem aqui pra rede de supermercados Avenida, na Avenida Max. Em todas as avenidas tem uma floricultura esperando por você.